estrada do destino. A roda gira e quem comanda eu não sei. Bate no peito vontade de voltar para rever a gente do meu lugar. Mas o tempo corre bem mais que a gente. A vida passa antes que a gente entende. A gente entende. Passa a vida, passa o tempo, vamos embora ensaiar. Passa a vida, passa o tempo, vamos embora ensaiar. Passa a vida, passa o tempo pra poder apresentar. Passa a vida, passa o tempo pra poder um bom dia, tarde ou noite. Se você estiver de noite, um bom dia. Se você estiver de dia, uma boa tarde. E se você estiver de tarde, aguente firme, porque tudo passa. Tudo sempre passará. Já que nesses dias o tempo parece passar um pouco diferente. Não sei, tarde, noite, manhã. Aliás, estamos começando mais um podcast. E não importa muito que horas são. O que importa é que são mais ou menos 50 minutos. E é isso. Antes que o nosso tempo termine, vamos lá.
O vírus migra constantemente, instalando caos na permanente pandemia. Um vento passou rasante e fez mudanças por dentro e por fora. Daquilo que guardamos, existem escolhas e coisas descartáveis. O apressado come cru ou devagar se vai ao longe? Você tem certeza que aquilo que guardou ainda lhe pertence? Você tem certeza? Você tem certeza? Você tem certeza do que guardou? Pertence o que ele guardou? Você guardou o que lhe pertence? Você tem certeza? As cartas encontradas no bolso de um velho paletó desenterram o passado. O papel de bala soft, escondido no fundo de uma gaveta velha, ainda provoca engasgos. A foto que eu vi na tua timeline não mata a saudade que eu sinto de você. Qual o tempo para o guardado tornar-se descartável? Começar de novo? Amassar o pão novo com fermento antigo é recomeço? Começar de novo. Então afirmativo. Amassar o novo pão com fermento antigo é, com incerteza, começar de novo. Em dúvida. Amassar o novo pão, com fermento antigo. Será que é começar de novo? Pós-dramático, amassar. Pão. Fermento. Antigo. Começar. De. N. O. V. O. Vou falar onde é que eu estou. Para situar você. Eu estou em uma garagem antiga. Antiga não no sentido de velha. É, não que velha seja diferente de antiga, mas essa garagem é nova. Não no sentido de recente também. Ah, é que eu... O que eu quis dizer é que agora essa garagem não é mais uma garagem. E eu estou nela. E agora isso aqui é um depósito. Você deve conhecer algum lugar aí onde mora, que costumava ser uma coisa e agora é outra. De repente, esse lugar é sua própria casa. Você lembra como era antes? Abracadabra! Use mask. No agglomeration. Lockdown. Velvet alcohol shell. Ah, was ist dich? Was ist dich? Io voglio bene le maschere. Tu va bene di mascare, tu ti va bene di mascare, lavasi le mani e la... Non agglomerare, non agglomerare, non agglomerare! E você de mim. 7.716.405.
7.716.424.424.424.724.424.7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 24.
Penso no ancião de 97 anos, que só quer abraçar o seu neto, colher uma bergamota no pé, ou simplesmente deitar em sua cama e sonhar. Será que os 500 dias que ele ainda viver valem menos que os 60 ou 80 anos a serem vividos por algum adolescente? Do que estamos falando quando pensamos no tempo de vida de uma mariposa? Será que ele vale menos que o tempo de vida da figueira antiga na casa velha em que moramos? É frágil, não porque ama ou peca, mas porque se rompe e se rasga. A carne é frágil, não porque ama ou peca, mas porque se rompe e se rasga. A carne é frágil, não porque ama ou peca, mas porque se rompe e se rasga. Sofreu três grandes golpes, três grandes feridas narcísicas. Sim, narcísicas de Narciso, aquele jovem, belo homem que se apaixona por si mesmo e morre olhando para sua própria imagem. Egoísta, insensível. O primeiro grande golpe, a primeira grande ferida narcísica veio com Copérnico. Sim, no século XV. Copérnico veio nos dizer que a Terra não é o centro do universo. A Terra gira em torno do Sol. Que absurdo, disseram. Que absurdo, a Terra é o centro e é plana, disseram. Ou dizem ainda. A segunda grande ferida narcísica veio com Darwin. Darwin veio nos dizer que não somos uma espécie especial. Somos como os animais. Somos primos dos macacos, praticamente iguais aos bonomos, aos chimpanzés. A diferença é que eles não destroem o lugar em que vivem. E a terceira grande ferida veio com Freud. Sim, Freud, aquele que só falava em sexo, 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 sexo. Veio nos dizer que não temos domínio nem sobre nossos próprios pensamentos e sentimentos. Somos seres inconscientes. Então ficamos lá, tentando ser um pouco mais que poeira cósmica. Conectado. Gente, bom dia. Vamos lá. Vamos começar a aula de hoje. Joana, liga a câmera, Joana. Chora, minha câmera está quebrada. Ah, de novo? Ô, pessoal, vamos lá, vamos ligar a câmera, né? Luiz, já tá aí? Sempre é o primeiro, né? Luiz? Luiz sempre liga, mas não tá aí, né, Luiz? Ah, Luiz, vamos lá, vamos chegar mais, Luiz. Vamos lá, todo mundo? Vamos ligar essa câmera? Gente, tá vazando ruído aí. Vamos desligar o microfone. Desculpa, professora. Desculpa, vazou o áudio aqui, professora. Tá bom. Pessoal, vamos lá. Maurício? Maurício, se você quer falar, tem que ligar o microfone, Maurício. Ali, no cantinho ali. Liga. Contando da prova, professor. Ah,
Agora foi. Perguntando da prova, professora. Gente, a prova eu vou entregar semana que vem. Vai estar tudo no sistema, gente. A prova vai estar no sistema, tudo vai estar no sistema. Tá bom? Então, assim, vamos falar da quarta grande ferida narcísica, vocês lembram? O material estava disponível pra vocês? Ah, não tava? Tá, gente, eu vou passar de novo o link aqui pelo chat, tá bom? Vocês, por favor, façam o download dos documentos pra fazer o estudo que eu preciso desse exercício feito. E vocês precisam me entregar, gente, esse exercício. Gente, presta atenção, esse exercício tem que ser em PDF, tá? Não me manda pro WhatsApp, porque eu não consigo ver todos pelo WhatsApp, tem que ser por e-mail. E tem que ser o PDF que eu não consigo prestar atenção, tá bom, pessoal? Gente, vamos lá, vamos ver a quarta grande ferida narcísica, tá? A aula que foi gravada da semana passada eu já vou enviar pra vocês, fiquem tranquilos. Mas agora a gente precisa concentrar, vamos lá, pessoal. A conexão não tá muito boa hoje, vamos lá. Vocês podem me dizer? Alguém me fala alguma coisa, vamos? Vamos lá, pessoal. A ferida narcísica, gente, vamos lá, gente, tem alguém aí? Vamos, gente, vamos participar da aula, tem alguém aí? Tem alguém aí? Tem alguém aí? Eu sempre fui rodeada por personagens velhos. Talvez porque meu avô, o pai do meu pai, sempre me dava brinquedos de madeira. E eu gostava muito. Ou talvez porque minha nona, a mãe da minha mãe, ela recebia a gente com comida gostosa, sempre falava suave. O primeiro velho que eu fiz foi do conto popular O Velho, o Menino e o Burro. Eu fazia o velho. Depois eu fiz o seu Uber, do espetáculo Migrantes. Aí veio o seu Ivo, a dona Oswaldina. Não, minto. O seu Uber era do Entardecer. E seu Ivo e a dona Oswaldina era do Migrantes. Também a dona Margarida, do dia de aniversário. Mas tem uma personagem que me acompanha. Ela é uma senhora, fala com sotaque alemão, mora em Piraberaba e gosta de sair por aí dando receitas para todo mundo. É a Frau Mila da Silva, a Oma. Receita da Oma. Nham, nham. Ai, ai, que bom. Ai, que bonito. Como é bom todo mundo junto reunido aqui no YouTube uma vez. Hoje eu trago uma receita espetacular. O pão de fermentação natural, que é bem saudável esse. Esse pão é indicado para quem está coartado em casa com medo do vírus. Aí faz o pão em casa e não precisa sair para a padaria. E também para quem está assim desempregado, como o motorista de ônibus que não passa mais e está desempregado ele. E também para os músicos das pantinhas do 25 de julho, que não pode mais fazer assim, ir para o salão fazer aglomeração, não pode esse. E também para os artistas, como as bailarinas e os bailarinos que tão bonitos, os artistas de circo, de teatro, e o ator e atriz da novela, que está repetindo, que eu bem sei esse. É, mas agora vocês pegam bem atenção nessa receita, que daí cai um dinheirinho, pode vender o pão e defender a barriga. Ai, que bonito. Bom, agora vamos para a receita. Titimar, é o meu neto esse. Solta a vinheta. Nham, nham. Tu pega 500 gramas de trigo, põe na bacia. Depois, tu pega 4 copos de água bem cheio, põe na bacia, que a água é a pureza, esse é a limpeza da alma. E tu põe também uma xícara de açúcar, que também representa assim o açúcar, o bom humor, o ânimo.
frente às diversidades, às coisas ruins da vida que estão acontecendo. E, por último, uma pitada de sal, que é o tempero, assim, o equilíbrio esse, né? Aí, assim, tu pega, mexe isso tudo bem bastante e põe uma xícara de fermento natural. E mexe, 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 tampa bem, por 30 minutos deixa bem quartadinho ali. Depois tu pega esse, tira da bacia de novo e topra. Topra, bem assim esse, topra. Aí enforma e põe na geladeira. Deixa lá bem bastante. No outro dia, às meia, pega essa massa e pega o chilete e zip. Zip, faz um corte, cuida para não cortar o dedo esse. E tu pega então, desenforma e pode chocar assim na pedra mesmo do forno, que já está pré-aquecido por 250 graus. E daí, depois de 30 minutos, ai, ai, que bonito! Nham, nham! Tá pecando bem esse? Ai, que bonito! Deixa eu mostrar. Tô com a mão lavada de álcool. Deixa eu lavar. Olha que bonito! Esse é o pão de fermentação natural. Vocês devem estar perguntando agora, o que é pão de fermentação natural? O Titi Mar está dizendo, é para apontar aqui esse. Aqui é o link da descrição de uma coisa que eu já fiz, um programa, ensinando como faz esse fermento, que é um bichinho, como o mope, o cachorro da Oma, que a gente tem que cuidar bem, dar água na hora certa, comida na hora certa. E aí pronto, tu pode agora fazer isso em casa. Ai, que bom. Eu vou deixar vocês agora, vou embora. Manda um beijo pra todo mundo. 496.524 496.724 496.524 A minha casa é assim. Já teve uma casa sobre o terreno. Nos fundos tinha uma escada que levava para um canil com Rottweilers. Dois, eu acho. Os cachorros não eram meus nem a casa. Então, depois de muito tempo, a casa foi demolida e ficou só o terreno com aquelas marcas dos cômodos no chão. Sabe como é, né? A casa fica com uma planta impressa. Mas não a planta para construir. A planta da casa velha. Você entendeu. Depois de mais alguns anos, uma nova casa foi construída e a escada dos Rottweilers ficou. A única coisa que ficou. Ela não tem função nenhuma, já que não existem mais os cães. Só mato mesmo. Ninguém vai lá. Só os gatos. Ah, eu tenho gatos e eles são os únicos que vão até esse canto de memória. Gosto de pensar como um registro. Talvez seja meio estranho se a gente pensar melhor. Uns guardam fotografias, cartas, quadros. E eu tenho uma escada. Olha o desperdício. Quanta coisa podia ser feita nesse lugar. Uma churrasqueira, um quartinho da bagunça. Um quarto? Por que não? Talvez esteja me faltando uma visão mais empreendedora e menos romântica. Mágica para entorpecer realidades e jogar fora a agonia. Mas
Só desperdiço ampulheta. Minha carne descascou igual barata. Fiquei sem pele. Descarnada. Crua. Em carne viva. Nua. Exposta. Imposta ao não ser. Essa planta, né? Pra mostrar, né? Essa planta, elas aumentam bastante, né? A gente bota água assim, né? Aí elas aumentam. Aí eu trouxe essa aqui porque ela tava sozinha, né? Ela tava lá. Tava sozinha. Eu trouxe ela pra não ficar sozinha. A gente não pode sair na rua, porque tem a doença. Aí é perigoso. Eu não saio na rua. Não saio porque eu já tô velha. Aí eu posso ficar doente. O vizinho é um moço assim bom, respeitador. Ele faz a compra para mim, que eu não posso. Eu não posso sair para comprar verdura, fruta. Ele compra para mim. Ele faz a compra e deixa ali na frente. Ele nem fala comigo direito. A vida é um projeto. A gente tem que saber fazer esse projeto da vida. Ô, Lili! Osvaldina! Quanto tempo! Tá boa? Boazinha? Não, graças a Deus eu nunca mais fui pro hospital, né? Tenho uma gaveta cheia de remédio, mas pro hospital eu não fui mais, né? Ninguém queira! Tá vendo o quê? Orelha? Ah, é que tem a câmera, né? Eu já aprendi a mandar foto e vídeo. Mando bom dia todo dia no grupo. É tão bom, né? Saber que tá todo mundo bem. Mas fazer ligação eu não aprendi ainda, né? Deixa eu arrumar a máscara. Que a gente fala e fica subindo no rosto da gente, né? Aí a gente não enxerga nada, né?
É, mamãe. Quer ver de óculos, então? Não, mas eu não sei mudar a câmera. Não, eu sou muito velha pra aprender. Velha não, né? Idosa? É, mamãe. É bobista do Nino. Ele é piadista, é. Ah, eu faço graça. Ele não. É bobiça séria, é. Já te contei? Da bobiça que ele fez quando a gente se casou? É, boba. Ah? Como é que estão as coisas? Ah? Coitada. Ah, mas se é a vontade de Deus, né? Oh, mas quando a gente tem os filhos por perto, daí a vida vai, né? Também é. Eu vou te mandar um áudio do Zap Zap. Um áudio e um vídeo. Ah? Não é coisa ruim, não. Eu também não gosto de coisa ruim. Tá bom, nega. Tchau e fica com Deus, viu? Eu fico imaginando o que fica de cada personagem no figurino que ele habitou. O que fica nessa peça de roupa depois que o ator, a atriz, a desveste. Imagina, às vezes, uma madrugada em que os personagens das peças misturadas no depósito de teatro ganhassem vida e interferissem na sua própria história. E quando jogamos fora um figurino, o quanto de personagem vai junto com ele? Num galpão com figurinos pendurados, cenários, biombos, caixas de maquiagem, bonecos, gigantes, panfleteria, cartazes, um serrote utilizado como instrumento musical numa cena e como serrote mesmo em outra, não dá para colocar um continente dentro de uma ilha. É preciso escolher entre uma coisa ou outra. Dá para fazer essa peça no futuro sem esses tablados? Definitivamente, eles não vão caber dentro da garagem. Tem coisas que ocupam espaço, outras que tomam o seu lugar. E tem coisas que eu nem sei o que faço. Tem coisas que a gente guarda no coração, outras que a gente joga fora. E tem coisas que eu nem sei o que são. Se eu fosse um ladrão, eu não roubava isso, não. Se eu fosse um ladrão, eu não roubava isso, não. Quem precisa disso? Isso é... Meu Deus, o que que é isso? Uma faixa, carregador e celular. Nem caixa, bilhete escrito zero. Pulseira hippie, ah não, essa eu quero. Cabo VGA, Ultra HD, HDMI, P2, P10, USB. Palito de picolé, cabo, mais um cabo, isso tudo é... Cabo, yeah! Se eu fosse um ladrão, eu
não roubava isso não. Se eu fosse um ladrão, eu sou um ladrão e também tenho um coração. Na hora que eu chego, te ensino o desapego. Me chamam de fútil, mas pra que tanta coisa inútil? Me dá um sossego, isso eu já achei no sebo. Lembre-se que o ladrão também tem um coração. Quem precisa disso? Quem precisa disso? Isso é... Meu Deus, o que que é isso? E se for pra buscar, aí não dá pra achar. Tudo some nesse caos agora, tchau. Aquela senha, aquilo ali é um portão. A identidade, onde é que tá? Foi pra Paranaguá. Tem algo no meu pé, mais um. Cabo, yeah, yeah. Se eu fosse um ladrão, eu não roubava isso, não. Se eu fosse um ladrão, eu não roubava isso. Parodiando a Adélia Prado em Casamento. Há pessoas que dizem: se quiser trabalhar de casa, trabalhe, mas não reclame do divórcio. Eu não. Todos os dias me levanto, tomo um café já pronto. A fumaça aquece o ar sobre o balcão. É tão bom. Só nós, sozinhos na cozinha. E então, damos oi para os gatos. E um beijo de bom dia. Ah, o desapego, ah, o desapego. Quanta coisa, né? Dava para ficar rico vendendo algumas coisas que a gente guarda. Talvez seja a falta de uma visão empreendedora. Visão empreendedora acho que não falta, não sei. Talvez não seja bem uma visão. Talvez seja uma audição empreendedora, um olfato, um tato empreendedor. Uau, eu devia vender esse conceito. E acabar virando coach. Despertando seu tato empreendedor. Que tal para nome de curso? Você compraria um curso com esse nome? Eu acho que eu não compraria. Agora me veio as coisas que eu falaria nesse curso. Durante a pandemia, eu perdi meu sustento, meu salário. E quando eu soube que isso ia acontecer, começou a visão empreendedora. Ah, vou trabalhar em um escritório, vou ser motorista, vou criar um canal de vídeos, vou fazer cerveja. Até colher fruta na Nova Zelândia fez parte dessa visão. É, essa última acho que tá mais para tato mesmo, né? Colher tato. Ou seja, meu curso não ia dar muito certo. E nada disso, nada da minha visão, o tato... Nada disso aconteceu. Estava à sua espera. Não costumo dar nada de graça. Diga, você sabe o que veio buscar? Um pouco mais de tempo. O tempo é seu. Alimente-o. Ooh, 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 ooh,
tem sessão. Só cadeira vazia. Feche o galpão. Acate o decreto. Uma sensação. Chão batido, não há mesa posta. O acerte do seu destino é insana proposta. Sete milhões, 716.405.